Pois é, pessoal, a gente está aqui olhando aqui, né, a paisagem, né, aqui do sertão baiano. Nós estamos no norte da Bahia. Pode olhar a grama aí embaixo, a grama tá amarela, tá seca, né? A única coisa verde que a gente tá vendo ainda é um arbustozinho, né? Que tem um pouco de verde, mas já tá acabando todo verde. E aí vai, a gente mostra para vocês o estado dela, da Caatinga, né? Aqui no sertão da Bahia. E mesmo assim, os animais, como eu vi cavalo ali atrás pastando, comendo o arbusto, né? É um tipo de um cerrado. O sertão, um cerrado bem mais rasteiro. Vocês podem ver que essa parte aqui, ela não foi preparado para roça, né? Não foi passado arado, não foi nivelado, né? Então pode ver que é uma savana, né? É um tipo assim que você pode ver também em outros países. É que a gente assiste vídeos, né, e as pessoas comentam sobre a diferença. Não tem diferença nenhuma. Só tem diferença se fosse de uma mata de transição. Então a gente vai prestar atenção aqui, porque aqui em certo local aqui da região vai mudar a paisagem. Aí quando mudar, nós vamos mostrar para vocês, tá bom? A gente tá É no Nordeste, no Norte, no Nordeste da Bahia. Depois a gente vai olhar direitinho para ver qual é essa região aqui. Mas não existe água, né? Não existe água. Não tá chovendo. Desse lado de cá é o Rio São Francisco, né? Tá longe. Não tá muito longe. Depois aí também vai mostrar também. Nós vamos ver. Fica com a gente aí, que tem muita paisagem lindas, né? Para vocês contemplarem aí. Aí, pessoal, como eu falei para vocês, né? Aqui é um lugar assim onde pega a chuva, né? Na beira, no tempo da chuva, lá os bodinhos vai correndo ali. E pode olhar lá que vocês estão vendo que tá seco, não tem água. Eu falei que ia filmar aí para vocês verem, né, a situação do Nordeste. Então é isso aí, é seco mesmo e só tem água no lugar onde tem aqui ó, um rio seco, tá vendo? O leito do rio aí, ó. Então o Nordeste ele castiga a seca, castiga mesmo. E essa vegetação aí, bem rasteirinha, é o tipo do cerrado. Mas aqui é a caatinga, pessoal. Não, o cerrado é diferente da caatinga. O cerrado ele tem muita. Tem fruta, né? Ali, outro secando ali, ó. Também já tá só a mancha no fundo do tanque. O cerrado tem piqui, tem puçá, tem várias plantas medicinais. Aqui também tem, que é típico, né, de região. Mas a caatinga é diferente do cerrado. Estamos na BA-210. Outra lagoa seca aí, ó. E o tempo tá de chuva, tá vendo, pessoal? Tomara que chove, né? Porque os bichinhos aí, os animais, imagina, né, que aqui é um lugar assim mais remoto, deve ter algum animais aí, né? Da fauna e da flora aí que precisa, né, de chuva. Tem esses linhão também de energia elétrica, né? É isso aí, vamos se inscrever no canal, meus amigos aí do YouTube, né? Eu
A gente já tá passando aí de 5K. Então vocês tem que escrever, porque assiste aos vídeos e não se inscreve, vai lá, né? Ajuda a gente aí. Vocês gostam de viajar com a gente, gostam de assistir a nossos vídeos, tem que ter mania também de se inscrever nos canais. Eu já não tenho dificuldade nenhuma. Quando eu entro num canal que eu não sou inscrito, eu já vou logo me inscrevendo. Por quê? Porque é bom para o canal, bom para vocês, para a gente distribuir mais conteúdo para vocês. Fica com a gente aí. E eu vi ali atrás agora um rio de areia. Não sei se vocês viram aí, passou a ponte e o rio tá cheio de areia. Bom, pessoal, a gente falando da realidade, né, do Nordeste brasileiro, da Caatinga, né? Aqui é um rio grande, rapaz. Olha o tamanho desse rio, que tá seco. Olha o leito dele, não tem água, não corre mais. Lá na frente a gente tá vendo bode, né? Aqui desse lado aqui também é a mesma largura. Olha só. Não tem água. Lá na frente tem, né? Lá na frente tem, ó. Pega a câmera aí, mostra aí. Lá na frente, lá parece que tem um pouco de água. Lá no canto lá, ó. Tá vendo? Então ali tem uma craíba muito bonita, né? E nós estamos na primavera, pessoal. E aqui mudou um pouco, né, a paisagem, né? Também que tá vendo que tá mais verde. Mas é um lugar mais baixo que deve, por causa do aterro aqui, deve ficar mais tempo úmido, né? Olha lá os bichinhos lá de baixo lá, ó. Os bodes. Então é isso aí, pessoal. A gente mostrando na realidade um rio seco, um rio grande daquele. Aquele lá já correu muita água ali debaixo, né? Então é um sistema, né, que está mudando direto, né, com a natureza. E a gente vê que é uma terra boa que tem prosperidade, mas não. Mas fica mais tempo, né? Sem chover. Thank you.
416. É. Aí tá cruzando, pessoal, a 116, né? Estamos cruzando a 116. É. É uma importante rodovia aí do país, né? Importa aí o Brasil de fora a fora. E agora nós estamos de novo na 210. Exportação, o pessoal já tá cuidando aí, legal. Muito bom. E a gente vai mostrando pra vocês aí. Vamos ver se a gente consegue parar em alguma fazenda aí pra mostrar pra vocês. Itamotinga. Aqui é o quê? Itamotinga, ali tem uns cavaleiros ali, pessoal. Entrou uns pra cá. Aqui é um posto de combustível, né? Canal 516. Tá parecendo que tá tendo uma feira ali, ó. Eles estão organizando isso aí. Eles estão carregando, trazendo as verduras da roça e botando nos caminhão. É isso aí, vamos andar aqui. Bom, pessoal, a gente... Vamos mostrar pra vocês aqui. Esses caminhão, né? Esse caminhão, eles têm... as carretinhas. E em cima é Maesca, né? Maesca, Maerca, Maerca, Maersca. É um nome assim. Aí é o seguinte, eles chegam, coloca esses
containers lá na lavoura, aí o pessoal carrega os containers, aí eles chegam, as carretas colocadas em cima das carretas e leva para os navios, né, nos portos de embarcação para o exterior, aí a máquina já vem tira completa aí, ó, esse container que está em cima da carreta aí, ó, é de uma empresa. É, tem manga, tem tudo ali dentro, ali vai. Já vai selecionado para exterior, embalado, para levar para o exterior. E aí do lado aí vocês estão vendo, é muita manga, né? Lá atrás nós vimos uva. Passamos lá pelo as vilas Agrovila. As Agrovila, e também tem os canais, né, que vem do São Francisco. Vai passando por uma ali agorinha, né, Regi? É. É da cidade de Santo Antônio. Já em Juazeiro, tá no município, né, de Juazeiro. É, aqui nós estamos já no município. É o estado da Bahia, né? Tá mostrando um pouco aqui. Mas não tem muita lavoura, também tem muito cerrado ainda. Muita a caatinga ainda, o sertão aí. Plantação de coqueiros e manga. Estamos a 27 quilômetros de Juazeiro, pessoal. Daqui a pouco a gente chega e vamos mostrar a cidade. De Juazeiro e Petrolina também, né? Isso é duas cidades separadas pela ponte do Rio São Francisco. Aí vai um container passando pela gente. Você vê que é vários containers. Esses containers é para embarque em navios, né? Igual eu já tinha comentado anterior. E lá vai carregar, desse que voltou, foi vazio.
perímetro urbano de Juazeiro, meu amigo aí do YouTube, né? Deixa aquele joinha pra gente aí, ó. Se inscreva em nosso canal, vamos ver o valor aqui do etanol. 500 metros da rotatória, pegue a segunda saída para a rua São Paulo, não, não em direção a Juazeiro. Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.